X-Gamer, pronto pra detonar. Ready to beat. É hora da X-Live, it's X-Live time. E aí galera, beleza? Aqui é o X-Gamer, sejam bem-vindos! Bem-vindos a uma X-Live, hoje com vocês, Sonic Lost World, parte 2. Sonic Lost World para PC, parte 2, vamos começar. E aí Márcia, e aí mãe, e aí X-Tales. Seja todo mundo bem-vindo à X-Live. Boa noite a todos, vamos começar. Tô ligando aqui o Steam, a gente já começa já. E entrar no Discord. Vamos começar. Vamos começar. Sega. Continuar. Tá. Tá, deixa eu só baixar um pouquinho do jogo. Aí, tá no alto, tá no máximo, por isso que tá, ó. Tá alto pra caramba. Bom, Zezão, vamos começar. Continuar. Bora. Aqui nós já vimos já. Vambora. Trying to get past all the death and enemies and stuff. I think he kind of likes me.
mãe. Bora. Oi, aí, valeu. Não consegui me toca. Nossa, pô, eu quero ficar na minha frente. But you're never gonna get close to me, blue boy. Ah, pela mãe! Come on. No. A vida, filho. Não pode mais fazer alguma coisa. Quem que recebeu? Valeu. Ai! Que voltar lá atrás, pegar a última armadinha. Quem que recebeu? Eu não sabia. Aviso nenhum. Pela mãe!
Filha da mãe! Droga, filha da mãe! Nossa, é difícil de conseguir, né? Essa aqui. Lascar. Dá a volta, melhor. Sai, meu! Ah, não adianta. Caramba! Nossa, não dá pra se segurar. De novo. Última vida. Olha, seco. Seco. Pelo fogo. E aí, bem-vindo à live aí. Ui, boa noite. Aê, peguei. Aê, peguei. Tudo bem. Valeu. Oi, droga, bicho chato da bexiga. Tipo. Conseguido. De novo. A vida. Chato. De novo. Bora. Falhou, falhou. Zeca, falhou. Só na Twitch só. Oh, it's cute the way he keeps on trying to get past all the death traps and enemies and stuff.
Virei afiliado. Não pode, né? Droga! Não pode! Porque você é afiliado, né? Tem que ter 12 horas de exclusividade. Filha mãe! Filha mãe! Sai, me deu chato pra caramba! Bora! E aí? Vamos fazer live hoje? O quê? Beleza, do quê? Vai jogar o quê? Ah, caramba! Uma coisa do o pulo lá. Aí sim. Fazer a 100%. Aí sim. Segura, peão. Aê, pegou pela mãe. Meinha. Oi, busca droga, filha mãe. Ah, droga, filha mãe. Droga! Ah, que droga!
Aí. Tá sério. Pela mãe! Eu quero. Oi! Aleluia, irmão! I'm gonna need a mani, a petty, and an avocado facial scrub after this fourth day. Checkpoint! Abre o checkpoint! Aí. Oh, you're adorable! O boss é fácil, pra caramba. A fase é chata, pra caramba. Aí, foi. Acabou. O Dega. Whew, that was cool. Pun entirely intended. Your efforts are impressive, little hedgehog. But you are destined to fail. As the fat fool has failed before. I'll get fat from eating your black hearts, you Eggman wannabes! Whoa! Your threats are almost as amusing as your mustache. I must commend you on your invention, though. We get stronger and stronger as we leech the life from your dying world. Yeah, I've noticed. Where are you gonna live when your world's dead, guys? All right! I will burn your world, you rebellious scum! I will destroy everything you love and make you watch! No! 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 Boss, your hands! As long as I can still strangle a Zeti, my hands are fine. Bora! É assim. Agora vem a cassino. Oh!
Não, morre, morri. Aí sim. Mãe! Não,
Tá bom, eu perdi minhas rings. Zoado. De novo. Não tô chegando.
apresentar. Assim. Mas como eu vou jogar de tudo, né? Eu tenho que jogar de tudo. Achar as moedas vermelhas. Yeah.
achar a outra moeda vermelha. Será que tá aqui? Aqui. Pra fazer aqui. Pela mãe, vou perder toda a vida aqui. Valeu. Pela mãe. Droga! Que isso? Não quero, hein? Droga! Acho que perdi a armadinha. Droga. Tô de novo. Zoado. De novo.
deu aqui. Tem? Deixa eu ver se tem uma coisa assim. De novo. Era a mais da primeira. Nossa, é difícil demais, quero subir. Pela mãe. Passaram.